importante que eu vi nesse processo foi quando você tem várias pessoas realmente interessadas numa coisa, né? Por mais que leve tempo e todo mundo colocou energia nesse processo, a coisa realmente acontece. Trabalhar com a natureza, trabalhar de acordo com a natureza. Hoje a gente está vendo aí as consequências da gente ter se afastado tanto da natureza, né? Juntos, transformar a realidade no interior desse estado. Eu acho que é o seguinte, agora é só a gente seguir aquilo que foi o objetivo da gente, que é seguir em frente, todo mundo unido e sempre procurar ajudar uns aos outros, porque não adianta a gente querer só pra gente, hoje a gente tem que fazer por todos, porque a natureza pede isso da gente. Tô feliz, cara. Tô feliz aqui no show. Arroz, feijão. Eu comi. Eu como tomate orgânico. Eu como alface orgânica. Eu como milho. Olha ali, olha lá, tem estrela aqui no que estrela que o